Jaguariúna e região. Hoje estamos aqui no grande dia, tão esperado pelo nosso cliente Flávio e para nós da Construtora União. Hoje estamos aqui na entrega de chave. Flávio, primeiramente eu gostaria de te agradecer por ter acreditado na Construtora União e ter depositado sua confiança em nós. E gostaria de saber para as pessoas que estão assistindo, tem pessoas que querem realizar o sonho de ter sua casa própria, porém tem um pouco de medo, um pouco de receio. O que você indica para as pessoas? Eu indico que a Construtora União é uma excelente empresa. Que, eu tinha um sonho há muito tempo aí de estar construindo a minha casinha e fiquei feliz em conhecer a Construtora União, que me proporcionou uma excelente casa e uma excelente empresa. Indico a qualquer um a procurar eles. Flávio, parabéns, está aqui a chave da sua casa própria. Eu espero que você seja muito feliz. E faça você também, seja a próxima família feliz a realizar o sonho de ter sua casa própria. Quer saber mais? Entre em contato com o número aqui embaixo, porque Construtora União, você sonha e nós realizamos.